Obrigado, gente. Vai lá, Vestrana!
agora. Viva Mãe Soberana! Viva Mãe Soberana! Viva! Viva Mãe Soberana! Viva! Viva o nome do nome! Viva! Viva o nome do nome! Viva! Viva o nome do nome! Viva! Viva! Pronto, vamos aí, deixa lá fumar os bandas. Assim, as bandas não conseguem tocar. São Martinho é a primeira, marca a caixa. Marca a caixa aí. Tem que desviar um bocadinho para a esquerda. Thank you.
Anos sem mãe soberana, como é que se arrascou? Estamos felizes hoje. Ah? Estamos felizes hoje. Estamos felizes. Obrigado. Obrigado. Viva! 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 Viva!
forcado. Forcado para aguentar o andor, não é? É. Para descansar os homens, é? Para, tem que se meter o forcado. Conduz. Thank you.
Thank you.